Olá pessoal, sejam bem-vindos. Eu sou o professor Isaí Siqueira, professor de matemática aqui do Colégio Força Máxima. Eu estou aqui hoje para a gente bater um papo sobre Mate 5, nono ano militar, módulo 4. Tá legal? Bom, galera, a gente vai começar falando das relações trigonométricas de um triângulo retângulo, tá? Então eu vou acertar aqui para a gente poder começar a explicação aí, beleza? Vamos lá. Quando a gente fala das relações trigonométricas, a gente agora parte um pouco do âmbito, mexendo aí agora com lados e ângulos, tá legal? Quando a gente estudou lá no módulo 4, no módulo 4, não, desculpa, no módulo 3, as razões métricas num triângulo retângulo, a gente percebeu ali que eu só dependia de lados, né? Bom, agora quando eu falo da trigonometria, eu vou associar o ângulo, tá bom? Então a ideia aqui é a seguinte: repare que esse triângulo dado, o ABC, ele é retângulo no vértice A. Ou seja, professor, ele forma 90 graus aqui no vértice A, tá bom? E aí você repara que no vértice B eu coloquei um ângulo alfa e no vértice C eu coloquei um ângulo beta. Lembrando que alfa e beta são as letras minúsculas do alfabeto grego, onde a gente representa os ângulos, tá bem? Então vamos lá, olha só. E agora eu coloquei aqui, olha, destacando, coisa que a gente já sabe, né? Os elementos de um triângulo retângulo. Para começar, a gente define o A como sendo hipotenusa. Por quê, professor? Porque o A está oposto a um ângulo de 90 graus. Então, se você observar bem, ó, eu tenho aqui o meu A, ó, oposto ao meu ângulo de 90. E todo lado oposto ao ângulo de 90, a gente dá um nome a ele de hipotenusa. Beleza? Show de bola, Isaías. Bom, e esses dois lados aqui, professor? O que que eu faço com eles? Eles também têm nome. B e C, a gente chama de catetos, tá? Professor, eles podem ser iguais? Podem. É via de regra? Não. Tá bom? Maneiro. Bom, isso aqui a gente já sabe, não é novidade. Então agora a gente vai começar a brincar um pouquinho com a trigonometria. Mas antes disso, eu preciso definir, na verdade, te lembrar ou te mostrar duas coisas muito importantes, tá? Reparem aqui. Eu coloquei em relação a alfa. Quando eu coloco em relação a alfa, eu estou falando do ângulo alfa, tá? Beleza, Isaías. Bom, em relação a alfa, eu coloquei dois catetos. Eu coloquei o cateto oposto e eu coloquei o cateto adjacente. Então, repara comigo. Quando eu falo de relação ao ângulo alfa, galera, eu estou falando apenas para eu olhar para esse cara aqui. Tá bom? Beleza, professor. Entendi. Então, vamos lá. O cateto oposto a ele é o cateto que está de frente para ele. Beleza? Então, repara. Eu só tenho dois catetos, que é o cateto B e o cateto C. Como eu estou falando do cateto oposto a alfa, logo eu estou dizendo do cateto que está de frente para o alfa. Então, eu tenho esse cara aqui, ó, como sendo o cateto B. Repara, ó, que ele está olhando para o alfa. A ideia de ser oposto é exatamente essa, tá bom? Então, aqui eu tenho o cateto B. Agora, cateto adjacente, toma muito cuidado com o cateto adjacente. Por quê? Porque o cateto adjacente é o cateto que está ao lado do ângulo, tá bom? Esse nome adjacente aqui, numa linguagem bem grosseira, a gente vai chamá-lo de vizinho, tá? Poxa, Isaías, legal. Então, quando eu falo do cateto adjacente, eu estou falando de um cateto que é vizinho do ângulo. Então, repara comigo, eu só tenho dois catetos, o B e o C. Um já está oposto, logo o outro é o vizinho. Então, meu cateto adjacente é o cateto C, beleza? Maneiro. Já estudei em relação ao alfa. Agora eu vou estudar em relação ao beta. Já já você vai ver por que que isso aqui faz sentido para a gente, tá bom? Beleza, professor. Continua aí. Bom, em relação ao beta, eu tenho agora um cateto oposto. Interessante. É o cateto que está olhando para ele, que é o cateto C. E agora eu tenho um cateto que está ao lado dele. Ou seja, esse cateto é o cateto B. Tá bom? Curioso comentar que o meu cateto oposto de alfa, olha aí, é exatamente o meu cateto. Desculpa, o meu cateto oposto de beta é exatamente o meu cateto adjacente de alfa. É mesmo, Isaías. Curioso, né? E o cateto oposto de alfa é exatamente o meu cateto adjacente de beta. Professor, parece doido, né? A gente vai falar dele já já e o porquê disso, tá bom? Maneiro. Agora a gente vai começar a brincar com as nossas razões trigonométricas. É isso aqui que vai fazer sentido na nossa aula, tá?
Maneiro. Por que que o senhor falou daquilo ali, Isaías? Porque eu queria falar para você agora de um cara chamado Senna. Isso aqui tem toda uma explicação, tá, gente? Isso aqui saiu da agricultura na Idade Média. Os caras lá, para poder medir lá a terra, a área que eles iam ficar, eles usavam alguma coisa mexendo com o ângulo, tá legal? Altura das pirâmides egípcias. E aí a gente vai chegar nessas razões trigonométricas. Claro e evidente que eu não vou provar para você o porquê desses nomes, tá bom? Beleza, professor. Então, quem é o seno? O seno é uma razão. Repara o nome, ó, razão. O que que é razão, Isaías? É uma divisão. Então, o seno é uma divisão entre o cateto oposto e a hipotenusa. Ah, legal. Então, se eu tenho seno, eu tenho cateto oposto sobre hipotenusa. E se eu tenho cosseno? Cosseno de um ângulo, eu calculo como sendo o cateto adjacente dividido pela hipotenusa. Beleza? E se eu tenho a tangente? A tangente é a razão entre o seno e o cosseno. Beleza? Show de bola. Agora, olha que coisa legal que eu vou te falar, ó. Olha que coisa bonita aqui que eu vou falar para você. Você deve estar pensando assim, Isaías, isso é muito difícil, cara. Vamos devagar. Então, lembrando, seno, cateto oposto pela hipotenusa. Cosseno, cateto adjacente pela hipotenusa. Tangente, cateto oposto pelo... Ih, errei aqui, galera. Foi mal, ó. Ó, cateto oposto pela hipotenusa. Tá? Cateto oposto pelo... Foi mal aqui, ó. Cateto adjacente, tá bom? Dei mole. Então, nem reparei isso aqui, mas quando voltar tudo, ó, isso aqui é o cateto adjacente. Então, vamos lá, vamos devagar. Desculpem, tá? Legal. Então, olha só. Vamos ver uma aplicação dele no triângulo ABC, tá bom? Repara comigo. Eu quero fazer aqui contigo o seno de alfa. Como é que eu faço o seno, professor? Volta com o pai, ó. O seno é o cateto oposto pela hipotenusa. Como eu quero do alfa, eu vou lá no alfa e vou fazer o quê? Cateto oposto de alfa. Opa, o cateto oposto de alfa é o B, Isaías. Legal. Então aqui eu tenho cateto oposto, que é o B, sobre a hipotenusa. A hipotenusa não muda, ela é o A, tá legal? Show, professor. E o cosseno de alfa? O cosseno é o cateto adjacente pela hipotenusa. Quando eu vou lá para o alfa, quem é o cateto adjacente ao alfa? Ah, é o C. Então, eu tenho C sobre A. Beleza. A tangente, ela é uma razão entre o cateto oposto e o cateto adjacente. Então, olha para o meu em relação ao alfa, quem é o oposto? É o B. Quem é o adjacente? É o C. Então, eu tenho B sobre C. Isaías, muito legal. Quando eu coloco tangente definida como seno sobre cosseno, galera, é porque todas as vezes que a gente pega o seno e divide pelo cosseno, eu vou ter aqui, ó, as hipotenusas sendo canceladas numa divisão de fração, tá? Vai sobrar o cateto oposto pelo cateto adjacente, beleza? Show de bola. Agora, vamos fazer a aplicação no triângulo ABC para o ângulo beta. Reparem, eu quero o seno de beta, mas o seno é a razão entre o cateto oposto e a hipotenusa. Então, volta para o beta. Quem é oposto a beta? É o C. Reparou que agora fez sentido para vocês eu ter feito aquilo devagar? C sobre A. Cosseno de beta, cosseno é a razão entre o cateto adjacente e a hipotenusa, beleza? Show, professor. Quando eu olho para o beta, quem é o cateto adjacente? É o B, ó, é o cateto que está do lado dele. Então eu tenho B sobre A, tá? E a tangente de beta? A tangente é uma razão entre o cateto oposto e o cateto adjacente. Então o cateto oposto aqui é o C. O cateto adjacente é o B, em relação ao beta, tá, galera? Que eu tô trabalhando com ele aqui. É o ângulo beta, ó, em questão, tá? Então, eu tenho C sobre B. Beleza? Show de bola, Isaías. Então, vamos lá. Vem comigo. Presta atenção aqui, galera. Olha que maneiro, olha. O seno de beta é igual ao cosseno de alfa. E é mesmo, professor. O seno de beta é C sobre A. E o cosseno de alfa é C sobre A. Lindo, hein, Isaías? Ele é igual a esse, hein? Curioso, hein, mestre? Maneiro.
Pois é, vem com o pai, ó. Agora você repara que o seno de alfa é igual ao cosseno de beta. É verdade. Olha aqui, ó, olha aqui o seno de alfa, tá? E o cosseno de beta. Isaías, por que que isso acontece? Sabe por que que isso acontece? Presta toda atenção. Qual é a soma dos ângulos internos de um triângulo, galera? É 180 graus. Então, eu sei que alfa mais beta mais 90, aqui, ó, alfa mais beta mais 90 tem que ser igual a 180 graus, beleza? É verdade, Isaías. Então, se eu já tenho 90 aqui, ó, esse 90 passa para o outro lado com qual sinal? Um sinal de menos, né? Então, a gente conclui que alfa mais beta é igual a 90 graus. Lindo, teacher. Que lindo. Maneiro, né, galera? Por causa disso, a gente vai ter o seno de alfa sendo igual ao cosseno de beta. O que que isso quer dizer, Isaías? Que quando dois ângulos são complementares, ou seja, a soma é igual a 90. Então vamos lá. Se alfa mais beta é igual a 90, a gente tem dois casos. Ó, primeiro, o seno de alfa é igual ao cosseno de beta. Beleza, professor? O seno do ângulo alfa é igual ao cosseno do ângulo beta. Lindo, Isaías. Maravilhoso. Beleza, né? E agora a gente tem uma segunda parte, tá? O cosseno de alfa é igual ao seno de beta. É mesmo, professor. O cosseno de alfa é igual ao seno de beta. Beleza? Isso pode estar meio bobo para você, mas vai fazer sentido agora, tá? Daqui a pouquinho, na verdade. Bom, vamos lá, olha só. Você vai falar assim para mim, Isaías, isso é muito difícil de gravar. Não é. Não é. Você vai gravar uma frasezinha que se chama só catoa. Eita, mestre, que isso? Agressivo, hein? Ó, a gente tem o só, tá? Vou até mudar as letras aqui, tá bom? Só ca. É um matemático japonês, tá, gente? É o soca à toa. Beleza, Isaías. Como é que eu faço isso? Aqui, ó. O meu seno é igual a cateto oposto dividido pela hipotenusa. Que lindo, teacher. O meu cosseno é igual ao cateto adjacente pela hipotenusa. E a minha tangente é igual ao cateto oposto pelo cateto adjacente. Então, tu grava só com a toa que você já sabe muita coisa, tá? Beleza? Agora, olha só, uma boa observação aqui. Você está reparando que a tangente de alfa é b sobre c e a tangente de beta é c sobre b? Repara, se você pegar b sobre c e multiplicar por c sobre b, o c de baixo corta com o c de cima, o b de cima corta com o b de baixo. Então, a gente tem que a tangente de alfa vezes a tangente de beta é igual a 1. Beleza? Pode não estar fazendo sentido agora, tá? Mas daqui a pouquinho você vai ver como isso aqui vai ser importante para a gente. Beleza? Tá bom? Então, Isaías, como é que eu gravo mesmo? Soca à toa. Beleza? Seno. Cateto oposto dividido pela hipotenusa. Cosseno, cateto adjacente pela hipotenusa. Tangente, professor, cateto oposto pelo cateto adjacente. Beleza? Show de bola. Então, aqui, ó, marca registrada, tá? Quiser, pode tirar qualquer dúvida. Tá bom? E a gente se vê daqui a pouquinho, tá? A gente vai agora fazer a parte 2. Bom, então aqui, ó, se você quiser tirar um print, as coisas bem resumidinhas, tá? Fica aí ligado, ó. Valeu? Te vejo já já. Beijo.